O dia que você é achar alguma coisa frag, diferente disso, velho, você é um bosta. Tá bom então, ué. Mata campeão de 2 majors. A primeira regra no CS é: se você matar os 5 de lá, você ganha um round. Tenho isso. Tá bom a cruzada. Tampa a porta. Tira o flash na área. Low. Tem ninguém marcando fundo e meio Tem avançado. não lá, pelo É, tinha um pra porta. Tem aqui. Tá suave.